Olá pessoal, meu nome é Milton Oliveira, sejam bem-vindos. E a aula de hoje eu vou ensinar para vocês uma das batidas pop mais usada no mundo, pessoal. É uma batida simples, tradicional, ok? Muito simples a batida, pessoal. É essa que eu fiz agora aí, que vocês ouviram, ok? Então vamos lá. Você vai abafar aqui, com os quatro dedos, as cordas do violão. Tá vendo? Você não aperta, você abafa, certo? Posicionou o braço aqui, desta maneira. Você não faz força aqui no braço. Movimenta só a munheca, deixa a mão bem solta. Segura a palheta desta forma, que eu estou segurando aqui. E deixa a mão bem solta. Abafou. E você vai contar, você vai fazer duas palhetadas para baixo, duas para cima, uma para baixo e uma para cima. Desta maneira aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Viu? Pá, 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 pá. Um, dois, três, quatro. Pá. Pá, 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 pá. Duas para baixo, duas para cima, uma para baixo e uma para cima. Só que a mão, você vai fazer quando você descer, que você bater, você já sobe novamente. Só que você sobe sem bater. Então a mão ela fica para cima e para baixo o tempo inteiro. Tipo assim, ó. Um, dois, três, quatro. Viu? Devagarinho, ó. Viu? Duas para baixo, duas para cima, uma para baixo e uma para cima. Um, dois, três, quatro. Viu? Um, dois, três, quatro. Devagarinho. Viu? Devagarinho. Um, dois, três, quatro. É só você repetir. Você fez uma vez? Repete de novo. Tem muitas músicas gospel que usa essa batida. Muita música romântica, o próprio sertanejo universitário. Isso é uma batida tradicional usada no mundo inteiro, ok, pessoal? Então você abafou as cordas aqui e aprendeu a batida, você vai colocar o acorde de Sol maior desta maneira aqui. A gente usa o Sol assim, só que aí eu coloco esse dedo aqui e esse mindinho embaixo, tá vendo? Na segunda e na primeira corda aqui, ó. E faço aqui. Você vai fazer duas vezes a batida aqui em Sol maior. Depois você só desce os dois dedos de cima para as duas cordas mais abaixo, que é a quinta e a quarta corda. O Sol é a sexta corda e a quinta corda. Aí você vai descer, deixa os dois dedos aqui, você deixa. E vai descer para Dó, que se torna o Dó com nona. Certo, pessoal? Dó maior com nona. Sol e Dó maior com nona. Aí você vai fazer a batida desta maneira. Um, dois, três, quatro. Viu? Só repetir. Só que a mão aqui você não tira, não abafa as cordas. Deixa os dedos pressionados, ok? Pressionados. Apoiados, pressionados. E as cordas soltas, ó. À vontade. Então você vai tocar. Um, dois, três, quatro.
vezes no sol, agora você vai fazer duas vezes no dó. Aí, pessoal, a batida agora vai ficando legal a partir do momento que você vai começar a colocar os mínimos detalhes dela, ok? Então, a primeira batida, quando você der, você já vai descer com a palheta assim, ó. 1, 2, 3, 4. Viu? Ó, desliza assim, ó. Na primeira batida, quando você for mudar de nota, você já faz ela deslizando desta maneira, nessa região do violão aqui, ó, tá vendo? Entre a boca e a madeira do violão, onde fica o som mais bonito. Aqui, ó, tá vendo? Preste atenção. 1, 2, 3, 4. Sempre na primeira batida que você desliza, ok? Agora vamos falar agora das notas fantasmas. As notas fantasmas são aquelas notinhas. Que elas ficam no intervalo desse alicerce que eu passei para vocês, que é isso aqui. Quando a mão ela sobe ou ela desce, que ela não toca nas cordas. Você vai tocar bem devagarinho nas cordas. Tipo assim, ó. A pancada mais forte, a batida mais forte é esse alicerce que eu passei para vocês no início. Aí você vai ficar com a mão para cima e para baixo. Só que você vai acentuar nesse exato momento da batida que eu passei para vocês, que é o pá, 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 pá. Aqui você acentua, você bate mais forte. Mas as outras notas fantasmas, vocês vão tocar bem de levinho. Deixa a palheta, não precisa apertar a palheta muito. Deixa ela mais ou menos flexível na mão. E a mão sempre solta, ok? Nunca movimentar o braço, bota a força no braço. Ok? Vai ficar assim, ó. 1, 2, 3, 4. Devagarinho, pessoal. 1, 2, 3, 4. Pessoal, não tem mistério, é só você praticar desta maneira. Agora, aquilo que eu faço antes, isso aqui, ó. Na próxima aula, fique ligado que na próxima aula eu vou passar para vocês essas levadas percussivas. Ok, pessoal? Um abraço, fiquem com Deus. Quem não se inscreveu no canal, se inscreva, deixe seu like e pode compartilhar à vontade. Deus abençoe a todos.